La mette anche te, capo. Guardala. Foi ali que tínhamos falado, que era melhor subir. Ele veio subir aqui. Bravo este! Isto é que era bravo! Foda-se, se tiver que mandar-se para ali! Estou ouvindo, por favor, as indicações do secretário, ou então o presidente do Senado. Também a realização da volta ao centro de transporte, o mesmo
já. Thank you.